de 2017. Como em todas as reuniões, eu gosto de lembrar que todos os assuntos que foram de questionamento nessa reunião têm que se referir à prestação de contas, exclusivamente à prestação de contas da saúde do município. Tá? Outros assuntos poderão ser enviados ao conselho através de ofício, tá? Mas hoje só prestação de contas. Gostaria também de lembrar que toda a responsabilidade é do setor da apresentação, né? O setor que apresentar nessa manhã tem a responsabilidade das informações apresentadas. Deixa eu ver mais. Lembrando que a prestação de contas já foi aprovada em reunião ontem do conselho. Tá? Nós ficamos das 8 da manhã às 14h10 da tarde discutindo sobre os assuntos pertinentes à prestação de contas da saúde do terceiro quadrimestre. Okay? Então, hoje, a apresentação é para a população e os demais interessados. Bruna, você dá início? Quem que vai começar? Seria a secretaria? Ontem nós começamos pela... Oi, Evandro. Bruna, o Evandro vai dar início, depois você continua. Tá? Primeiro as informações do município, ok? Senhor Evandro, pode dar início, o senhor vai fazer a apresentação? Ah, tá bom. Sim. Bom dia a todos. Nós vamos apresentar a produção da secretaria. Como eu falei ontem, é o terceiro quadriênio, então estava sob gestão de outro secretário, né? Mas
essa audiência pública foi feita no dia 12 de fevereiro. Pois não. E está no site da prefeitura, não? Gente, melhorou? Tá. Nós temos a equipe técnica que está descrita aqui e com algumas alterações, né? Uma delas é da secretária, que era o doutor Pedro e hoje sou eu. E houve uma readequação da equipe, né? Então, nós tínhamos uma equipe que é a mesma que temos hoje, só que mudamos as casinhas, como eu costumo dizer, né? Foi feita uma readequação de acordo com a atribuição de cada um, né? Então, essa equipe, nós estamos com quatro níveis de diretoria, né, que é atenção à saúde, que a diretora é Maristela, administrativos da saúde, que é o Kleber, regulação e controle, que é a Kátia, e vigilância em saúde, que é o Machado, né, e depois o restante da equipe. Boituva tem 57.910 habitantes. No censo de 2010, tinha 48.314. Tem uma densidade demográfica de 94 habitantes quilômetro quadrado. Uma área territorial de 248.968 quilômetros e 75 mil quilômetros de área urbana. Bem, esses dois quadros pertencem à finança. Quais foram as ações desenvolvidas no terceiro quadriênio e também fechando o ano de 2017? Nós temos 6 UBSs, UBS Centro de Lourenço, Novo Mundo, Vila Aparecida, UBS Recanto Maravilha, e UBS Santa Rita. Temos o EMAD, que é um serviço para o acamado, e temos a Academia de Saúde, né? Atenção básica, são esses os serviços que nós temos. Atenção especializada, nós temos o Centro de Especialidade, Diagnóstico e Tratamento, o Centro de Referência em Saúde da Mulher, o CAPES, que é o Centro de Atenção Psicossocial, e a Residência Terapêutica. Dentro da atenção básica, não consta aqui, mas nós também temos as ações de vigilância em saúde, vigilância sanitária e o serviço das zoonoses, que aqui especificamente está a dengue. Mas nós também temos as zoonoses dentro do município, que também pertence à atenção básica. A UBS Centro, ela tem no seu território 11.486 habitantes. Temos 29 profissionais de saúde atuando nessa UBS. Nós realizamos, no terceiro quadriênio, 14.194 atendimentos. Esses atendimentos foram de atendimento médico, clínica médica, 1.838, pediatria, 472, gineco-obstetra, 575. Na parte de odontologia, nós tivemos nessa unidade 125 atendimentos de consulta e 134 procedimentos. Em questão de outras especialidades de apoio, nós temos uma nutricionista, que realizou 432 atendimentos, uma psicóloga, uma fonoaudióloga e uma assistente social, né? Estão os números aí, a psicóloga 1.653, fonoaudióloga 387 e assistente social 473. O atendimento de enfermagem, nós tivemos 584 atendimentos de consultas de enfermagem e 7.521 procedimentos de enfermagem. Vocês vão ver em algumas UBSs, que nesse quarto quadrimestre tem vez que há uma redução do número em relação aos outros dois quadrimestres apresentados. Isso ocorre por dois motivos. O primeiro foi a mudança do sistema de informação, que nós estamos tentando
adequar ao sistema as nossas necessidades. Uma delas é esta apresentação da audiência pública. E outra é o controle e avaliação dos serviços da saúde. Então, nós tínhamos uma empresa que prestava o serviço. Há 2 meses, né? Estamos... É 2 meses? Desde outubro. Ah, tá. 2 meses dentro do fechamento do quadriênio. Né? Estamos com uma outra equipe, que é a 4R. E informática é uma caixinha de surpresa, né? Porque eles sempre conseguem aquilo que nós precisamos. Mas precisamos conversar para definir o que nós necessitamos. Foi um período difícil este, essas 2 últimas semanas. Então, ainda não está ajustado esses dados. Uma outra questão é que no 3º quadrimestre nós tivemos vários feriados. Então, nós tivemos um recesso do final do ano, que foi duas semanas, né? Aqui só uma, né? E vários feriados, né? Novembro tivemos 2 feriados prolongados, outubro também tivemos, né? Então, isso houve uma redução do número de dias trabalhados. Lógico, há uma redução na produção realizada, tá? Bem, a UBS Vila Aparecida, nós tivemos dentro desta UBS atendendo 9.188 habitantes e 15 profissionais. Atendimento médico, nós tivemos 1.076 clínica médica, 417 pediatria, 682 gineco-obstetra. Consultas odontológicas, 281 e procedimentos odontológicos, 193. Consultas de enfermagem, 423. Procedimentos de enfermagem, 3.324. E não tivemos eletrocardiograma nesse 3º quadrimestre. Tá? UBS Recanto Maravilha, uma população territorial de 2.297 habitantes, 9 profissionais na equipe. Atendimento médico em clínica médica, 711, pediatria, 220, gineco-obstetra, 168. 56 consultas odontológicas e 24 procedimentos. Atendimento de enfermagem, 178, e procedimentos de enfermagem, 1.679. A UBS de Lourenço, nós temos 6.891 habitantes, com 19 profissionais atuando. Clínica médica, 708. Pediatria, 382. Gineco-obstetra, 594. 90 consultas odontológicas e 77 procedimentos odontológicos. Temos nessa unidade uma especialidade, que é o vascular. Ele realizou 319 consultas nesse quadrimestre. O atendimento de enfermagem, tivemos 238 consultas e 2.695 procedimentos de enfermagem. UBS Novo Mundo, a população é 16.080 habitantes, 28 profissionais de saúde. Na clínica médica, nós realizamos 2.727 consultas. Pediatria, 347 e gineco-obstetra, 374. Consultas odontológicas, 328. Procedimentos odontológicos, 382. Nós temos uma nutricionista atuando nesta unidade que realizou 92 atendimentos, consultas de nutrição. Consultas de enfermagem, 984 consultas e procedimentos de enfermagem, 5.628. UBS Santa Rita, nós temos 11.968 habitantes, 39 profissionais. No atendimento médico, clínica médica, 2.381. Pediatria, 765, gineco-obstetra, 573. Atendimento odontológico, 193 consultas e 103 procedimentos. Temos 2 outras especialidades nessa UBS, que é um hematologista,
que atendeu 199 consultas, e um outro vascular, que atendeu 87 consultas. Realizamos 901 consultas de enfermagem e 7.122 procedimentos de enfermagem. Dentro da UBS Santa Rita, nós temos o serviço de EMAD. O EMAD tem um SENES próprio, ele só está usando o espaço físico. Nós tivemos 34 novos pacientes cadastrados, 5 altas e 19 altas por óbito. Dentro do atendimento realizado, foram feitas 821 consultas, 770 consultas de enfermagem, 1.442 procedimentos de enfermagem, 133 fisioterapia e 49 atendimentos de nutricionista. Verificando a questão das consultas médicas por grupo. Então, nós tivemos em clínica geral, por especialidade da atenção básica, nós tivemos em clínica geral 10.272 consultas em clínica médica, 4.252 consultas em enfermagem e 28.033 procedimentos de enfermagem. Em pediatria, né, ou saúde da criança, nós tivemos 3.412 consultas de pediatria. Saúde da mulher, nós tivemos em ginecologia 3.259 consultas, 270 exames de Papanicolau realizado e 248 exames de mamografia realizado nesse último quadriênio. Saúde bucal, nós tivemos 913 procedimentos odontológicos e 1.073 consultas odontológicas. E atividades coletivas na escola, nós tivemos 544. Academia de Saúde, nós tivemos 538 participantes em atividades físicas e eles realizaram, nessas atividades, foram realizadas 176 caminhadas, 232 ginásticas localizadas, 15 pilates, 33 dança e 82 academia ao ar livre. Eu faço um parênteses aqui em relação à conservação dessa unidade. Nós temos sido diversas vezes invadido, né, destruindo um espaço que pertence à municipalidade. E a conservação e a manutenção de olheiro desse espaço pertence a todos, como da população como um todo, né? É lógico que nós temos, está dentro da nossa pasta, então nós temos que cuidar, mas a população como um todo pode estar nos ajudando, porque está depredando um prédio, um espaço que é público, que é de uso em comum. E lógico que temos que conservar. Atenção especializada, nós temos diversos especialistas, né? E a equipe é composta por 42 profissionais, contando não só a equipe médica. Nós realizamos 151 consulta de anestesista, 1.135 consulta de cardio, 676 consultas de dermato, 853 endócrino, 428 gastro, 581 geriatria, 665 neurologia, 1.177 ortopedia barra trauma, 843 otorrino, 637 reumatologia e 1.013 urologia. Realizamos nesta unidade 768 consultas de enfermagem e 1.163 procedimentos de enfermagem. Nós não tivemos nesse quadrimestre o profissional de fisioterapia. Um período eles estavam de férias e licença e
posteriormente eles foram transferidos para outra unidade. Oftalmologia, nós tivemos 1.512 procedimentos realizados na clínica contratada de oftalmologia, eu acho que é Bistar, né? E aqui já está o valor financeiro também que foi empreendido nessa clínica. A rede de cuidado materno-infantil, que é o Centro de Referência de Saúde da Mulher, aqui nós tratamos do binômio criança e mãe. Nós tivemos 539 consultas de pediatria especializada, 160 ginecologia especializada e 281 infectologista. Apesar de nós encararmos o Centro de Referência da Saúde da Mulher como um centro de especialidade, os dois atendimentos principais deles são da atenção básica. Só que só são atendidos nesse centro as crianças que tiveram alguma alteração, então vão ser acompanhadas aí, por isso especializada, né? Não é que a clínica seja especializada, mas o atendimento e o olhar para essa criança é diferenciado. E em questão de ginecologia, seria o pré-natal de alto risco, que nós consideramos que seja 15% da população gestante, seria pré-natal de alto risco. Nós temos ainda outras especialidades de apoio, que é a nutricionista, que teve 12 atendimentos, o psicólogo, 132 atendimentos, um terapeuta ocupacional, que teve 260 atendimentos, e o serviço de assistente social foi transferido para o UBS Centro, então a unidade ficou sem um profissional nesse período. O atendimento de enfermagem foram 120 consultas de enfermagem e foram realizados 12 trabalhos educativos com a população referenciada. E tivemos 892 procedimentos de enfermagem. A rede de saúde mental, ela é composta pelo CAPES e pela residência terapêutica. Dentro do CAPES, nós tivemos 245 acolhimentos nesse terceiro quadrimestre. Temos hoje, teria que ser a soma dos dois, né? Vamos colocar, arredondando, 350 pacientes ativos, né? 10 pacientes foram encaminhados para internação, um, infelizmente, teve que mudar de residência para um local fixo e tivemos 8 altas. Desses pacientes que nós atendemos, nós tivemos 24 pacientes que abandonaram o tratamento. E nesse quadrimestre nós não tivemos nenhuma alta de celestial. Nós temos nesse CAPES um psiquiatra que atendeu 571 consultas médicas e a equipe de apoio, em que está inserido psicólogo, teve 1.284 atendimentos, o terapeuta ocupacional 1.390 e assistente social 335. Foi realizado 54 procedimentos de enfermagem, consultas de enfermagem e 62 procedimentos. Na residência terapêutica, nós temos hoje, aqui não está o número, mas parece que são 6 pacientes, é isso? 5 pacientes. Nós temos 5 cuidadores que trabalham 12 por 36 e um para cobrir a folga. Nós temos um técnico de enfermagem e um enfermeiro responsável pela clínica, pela residência. A saúde mental teve as seguintes despesas, né? A locação do imóvel, nós temos 2 imóveis alocados, aqui estão os valores. E nós temos uma clínica, hoje são 2 clínicas, mas foram 3 clínicas que receberam os nossos pacientes, né? A clínica Paraíso, que hoje não é mais habilitada, mas a clínica Kairos,
e a Manaim, né, que são as duas que hoje recebem os nossos pacientes. Na frente estão os valores financeiros que foram pagos. Nós tínhamos também uma questão de alimentação, não só para os pacientes da residência terapêutica, como também para os pacientes do CAPS que ficam um período prolongado em terapia ocupacional. Né? Então, nós tivemos um custo com padaria, né, que seria o pãozinho para o café da manhã, o leite, e um marmitex, porque nós ficamos um período sem estar com a cozinha da residência terapêutica atuando. Hoje ela vai estar regularizada, mas em alguns períodos nós temos que estar fornecendo marmitex, dependendo da situação. Fisioterapia nós temos no centro de especialidades, no terceiro quadrimestre ele não teve fisioterapia. Esse profissional que tinha sido transferido retornou para as atividades do centro de especialidade. E nós temos de prestadores 7.825 procedimentos realizados. E no IMAD, que é o atendimento domiciliar, nós tivemos 121 atendimentos. Dos serviços de prestadores de serviço em fisioterapia, nós temos 6 serviços, né? No total do quadrimestre, nós fizemos 7.825, divididos conforme está aí na ortofísio, 1.330, na clínica de fisioterapia Inês, 1.336, no center físio e reabilitação, 1.564, Viviane MP Fisioterapia, 1.036, clínica de reabilitação Victor Fauch, 1.316, e Petini e Gianotti, 1.243 procedimentos. Os exames, primeiro exames de imagem, nós temos 2 colunas, uma do que é contratado pelo município e a segunda coluna é vaga cedida pelo Estado através da CROSS. Então, nós tivemos biópsia 25, cintilografia 8, colonoscopia 180, densitometria óssea 40, ecocardiograma 794, encefalograma 140, eletroencefalograma 143, eletroneuromiografia 165, endoscopia 327, espirometria 7, Holter 17 e 248 mamografia. Continua. Realizamos 4 mapa, 30 radiografias, 145 ressonância magnética, 433 tomografia, 69 teste ergométrico, 62 teste urodinâmico, 31 urografia venosa, 5.726 ultrassonografia e espirosalpingografia, nós realizamos 1. Aqui tem um errinho, né? Mas teve 1. Dos exames realizados, nós tivemos 105 audiometria, 225 impedanciometria, 123 logoaudiometria e a videolaringoscopia 45. A parte de exames laboratoriais, anatomoquímica, nós tivemos 36.844 exames realizados no laboratório Pfizer. Eu não sei falar essa palavra bonita aqui, Connect Hair. Nós tivemos 402 exames realizados de eletrocardiograma. Na clínica de otorrino de Boituva, nós tivemos 495 exames de otorrino e exames de imagem na MF Serviços, nós não tivemos nesse quadrimestre, mas na clínica São José nós tivemos 5.167. Ainda temos um serviço de oxigênio,
que nesse quadrimestre teve um valor financeiro de R$ 14.486, e a White Martins, que nos fornece os cilindros para uso de unidade e para ambulância, nós tivemos um valor financeiro de R$ 16.074. Transporte é o nosso grande problema, né? Nós temos, vocês podem observar, nós, só um minutinho, nós temos 33 unidades, né? 33 veículos, mas na realidade nós temos um número muito pequeno rodando. A maioria está inservível, né? Está parado. Não vou estar descrevendo um a um, mas vocês podem estar localizando, né? Bem, nós temos 33, desses 33, 23 seriam para transporte de pacientes e 10 para a área administrativa. Hoje eu tenho 15 em manutenção, desses 23, tá? 15 manutenção e 9 rodando. Tá? E isso é muito variável, né? A semana passada a gente ficou feliz porque tinha saído um carro grande do mecânico. No outro dia quebrou duas pequenas, né? Então as condições dos veículos estão bem avariadas. Tratamento fora de domicílio, que é o que nós utilizamos esse transporte. Nós tivemos 936 pacientes que foram para São Paulo, 1.455 para Sorocaba, um Votorantim, né? Nem teria porque está aqui, mas entre Campinas, Jundiaí e Limeira, nós tivemos 153 pacientes. O nosso grande foco é Campinas. Limeira, nós tivemos apenas um paciente que foi para o Hospital de Queimados. Botucatu, Jaú e Bauru, nós tivemos 1.584 transportes. Barretos, 6. Piracicaba, 32. Cerquilho, Tietê e Laranjal, nós não tivemos nada nesse último quadrimestre. Itu e Salto, 1.040. Tatuí e Itapetininga, 23. E outras localidades, 9. Num total de 5.239 pacientes. Tratamento fora de domicílio em valor financeiro, né? Porque nós temos que dar alimentação para esse paciente. Então, perdão, seria na parte de baixo. Primeiro é o que foi feito com a locação de veículos. Nós tivemos um valor de R$ 124.435 e rodamos com a SKS 116.295 quilômetros para atender aqueles pacientes fora de domicílio. E fornecemos 4.751 lanches, num valor de R$ 16.912. Atenção hospitalar, nós tivemos, nesse terceiro quadrimestre, 4.173.062 investidos no hospital. Ele está aqui. Setembro, outubro e novembro foi recurso financeiro do município, que estava sob intervenção, e a partir do dia 13 de dezembro, a fundação reassumiu o hospital, né, e foi R$ 850. Tá? Mil. Ai, estou querendo reduzir mais, né, Bruna? Bem, repasse em questão à produção. Então, nós temos numa coluna o que foi realizado e o outro valor financeiro disso. Nós tivemos, nesse quadrimestre, 131.024 procedimentos ambulatoriais e 657 AIHs liberadas. Né? Vigilância em saúde. Aqui estão as atividades da vigilância sanitária, né? Atividades educativas do setor, 67, análise de projetos de arquitetura,
570, cadastro de estabelecimentos sujeitos à vigilância sanitária, 11. Inspeção sanitária em hospital não foi realizado. Investigação de eventos adversos ou queixa técnica, 3. Exclusão de cadastro de estabelecimentos com atividades encerradas, 7. Inspeção de estabelecimentos sujeitos à vigilância sanitária, 55. Licenciamento de estabelecimento, 34. Aprovação de projetos básicos de arquitetura, 316. Recebimento de denúncias e reclamação, 31. E atendimentos a denúncias e reclamações, 45. Cadastro do setor de alimentação, 39. Inspeção sanitária de serviço de alimentação, 153. Licenciamento sanitário de serviço de alimentação, 97. Fiscalização de uso de produtos fumígenos derivados do tabaco em ambientes coletivos fechados ou públicos ou privados, 67. Laudo de análise laboratorial do programa de monitoramento de alimentos recebidos pela Visa, 84. Atividades educativas sobre a temática da dengue, 4. Atividades educativas com relação ao consumo de sódio e açúcar, 1. Instauração de processo administrativo sanitário, 1. E conclusão do processo administrativo sanitário, 1. Prestadores, zoonoses, né? Prestadores de serviço. Nós tivemos, com apreensão de animal, 54 animais foram apreendidos e houve um valor de 8.831 utilizados para esse serviço. Material cirúrgico, medicação e vacinação. Para agroveterinária, 307 itens no valor de R$ 9.852. Medicfarm.com.ltd, 50 itens, o valor de R$ 1.850. Em relação à ração para os cães e gatos, nós tivemos, não tivemos no quadrimestre, para duas clínicas, e a lícita veterinária, nós tivemos 3.396 quilos, no valor de R$ 24.269. Ações de vigilância sanitária em zoonoses. Né? Nós tivemos 54 acolhimentos de animais, 70 foram para adoção e 136 castração. E foi realizado, nesse período, 680 consultas veterinárias. O controle de vetores, né, que antes a gente falava dengue, hoje é dengue, chikungunya e outros, né? Ela fez visita casa a casa em 6.875 imóveis. Ela realizou 156 pontos estratégicos. Ela realizou bloqueio em 1.041 imóveis e 227 nebulizações em imóveis. A vigilância epidemiológica, nós tivemos 22 casos de dengue notificado neste terceiro quadrimestre. Um era positivo e importado. Foi realizado 22 testes de NS1, que seria para o H1N1, estou certa? Não? Para dengue. Ah, perdão. Está na frente o H1. Bem, tivemos 87 visitas domiciliares de profissionais nível médio e superior, 117 análises de ficha de investigação de doenças de notificação compulsória, 108 análises de declarações de óbito e 235 análises de declarações de nascido vivo. 117 casos suspeitos de doença de notificação compulsória e um caso de quimioprofilaxia para doença meningocócica. 117 orientações a comunicantes de doença de notificação compulsória.
dentro do SINASC, que é um dos sistemas de informação de nascidos vivos, nós tivemos 170 partos cesáreas e 65 partos vaginais. Nascidos vivos foram 235 e desses, 3 de baixo peso. O SINASC ele trabalha com o global do município, não é somente a população SUS-dependente. Então, aqui está tudo que é convênio e particulares incluídos. Tá? Dentro da faixa etária, nós tivemos 128 entre 21 e 30, 71 entre 31 e 40. Mas temos duas faixas com um número preocupante, que seria de 10 a 20, que nós... É uma faixa etária que a gente fala que não é apropriada para gestação. E com mais de 41 anos, que seria um pré-natal de alto risco. Temos, em questão da informação de número de consultas de pré-natal, 7 parturientes que fizeram de 1 a 3 consultas, 28 de 4 a 6. Mas 200 com 7 ou mais, que é o esperado em realização ao período de pré-natal. O que nos preocupa é esse de 1 a 3, 7, teremos que verificar se houve uma interrupção de gravidez, porque houve algum problema, ou que realmente ela não teve acesso ao serviço, que também temos que estar pesquisando o que ocorreu. Em questão ao SIM, nós tivemos 2 natimortos, né, que serão o óbito fetal, 106 óbitos não fetais, 11 óbitos em mulher em idade fértil, 3 óbitos infantil, sendo 2 de 1 a 6 dias, que é a neonatologia, e de 7 a 28, um óbito. Verificando por faixa etária, nós tivemos de 0 a 9 anos, 3 óbitos, de 10 a 19, 1, de 20 a 49, 19, 50 a 69, 31, de 70 a 79, 24, e 80 a mais, gente, 28, 32. Se vocês observarem, de 50 a 69, está um número maior de óbitos do que o ocorrido, e de 70 a 79. Então, é uma faixa etária que nós temos que estar investigando para verificar do que estão morrendo essas pessoas que não deveriam ter morrido dentro dessa faixa etária. 20 a 49 anos, vocês vão ver na próxima planilha, que geralmente é causa externa, foi acidente. Né? Então, é algo que também nos preocupa, porque temos atividades para estar realizando nessa faixa etária. Então, dentro dos óbitos ocorridos, nós tivemos do aparelho circulatório 37 óbitos, aparelho respiratório 11, neoplasias 20, doenças endócrinas nutricionais e metabólicas 3 e 8 em causas externas. Né? E causas mal definidas, sim. Opa! Nós vamos estar trabalhando este ano em questão às causas mal definidas, trazendo um projeto GABAT para estar atuando no município, porque se a gente for ver dentro desses 37 do aparelho circulatório mais as 11 do aparelho respiratório, nós temos muito mal definidas. Aqui está definindo mal definidas o R99, que vem já descrito na DO. Mas... quando uma DO aparece com causa de óbito, parada cardiorrespiratória, eu a considero mal definida, porque ninguém deixa de morrer se não teve a parada cardiorrespiratória. Então, nós temos que fazer uma reavaliação dessas DOs nesse sentido. E por que eu bato muito em questão da DO? Porque ela é que vai nos balizar para estarmos fazendo as nossas ações para 2019. Né? É em cima do quadro do que houve em óbito que eu vou fazer o planejamento para 2019.
Né? Então, como eu coloquei, se nós tivermos muito acidente, eu tenho que ver quais ações eu vou planejar para 2019 em relação a acidentes. Se eu tive muitos problemas respiratórios por alergia, eu tenho que ver se eu tenho que trazer um ambulatório de alergologista, ou mesmo, esqueci o nome, de asma, né? Para o município. Então, é em cima desses dados, junto com os dados ambulatoriais, que a gente irá realizar o planejamento. Referenciamos 2019, porque o planejamento de 2018, teoricamente, já deverá estar feito. Em questão à vacinação, nós fizemos 213 vacinas BCG, meningo C 221, penta 50, pneumo 293, pólio 900, rotavírus 227 e febre amarela. Ai, perdão. Eu li tudo errado para vocês, a emoção é grande. BCG 259, meningo 246, penta 423, pneumo 294 e poliomielite 256, rotavírus 249. A febre amarela, devido ao momento que nós estamos, está com o sistema em manutenção quase que constantemente. Então, nós não temos o quanto foi realizado. Mas deve ser um número pequeno, em torno de 10, talvez 15, né? Porque a gente não tinha começado a vacinação em massa como estamos agora, né? Me preocupa o quê? Em nenhuma das nossas doses de vacina nós atingimos 90%, com exceção da penta, né? Mas a penta é porque no segundo quadrimestre ela teve uma falta do imunobiológico e, lógico, nós acabamos tendo uma cobertura maior, mas se você somar os dois, nós não tivemos uma cobertura maior. A gente ainda está em déficit, tá? Então, é algo que nós temos que trabalhar com campanhas educativas junto à população em relação a levar os seus filhos para realizar a vacinação. Nós aproveitamos nesses dois sábados que trabalhamos e fizemos atualização das cadernetas de vacina daqueles que procuraram a unidade básica. Tá? Assistência farmacêutica, nós temos a farmácia central, que aviou 16.004 receitas, e na UBS Novo Mundo, 1.054. Como eu falei, nós estamos com um probleminha no sistema, porque se você somar a UBS Novo Mundo com a farmácia central, nós mantemos a mesma média de realização de aviamentos de receita. Não houve uma redução, apenas foi colocado em casinhas diferentes. No total do quadrimestre, nós tivemos 17.058 receitas atendidas. Essa assistência farmacêutica, ela é dividida em três partes e a alto custo, nós atendemos 3.393 pacientes no terceiro quadrimestre, atendemos uma média de 860 pacientes mês. Daí nós temos outros programas, que seria a oncologia, são medicamentos retirados no CHS para atender os pacientes do município. São 28 pacientes atendidos nesse programa. E a moléstia infecto-contagiosa, né, são 204. Temos 200 pacientes que são atendidos através de determinação judicial. Em questão à insulina, que é um dos programas da assistência farmacêutica, nós tivemos um atendimento neste quadrimestre para 777 pacientes. Foram fornecidos 2.193 insulinas para esses pacientes. Da humana regular, 76, NPH 962, da Lispro, 143, da Lantus, 812, da Novo Rapt, 103, Novo Mix, que é Aspart 15, e a Levemir, 82. Esse, em parênteses, é o nome comercial.
Agora é H1N1, nós tivemos apenas um paciente que foi administrado o seu... Obrigada. Bem, a nossa equipe é composta por 159 profissionais de apoio, né? Incluindo agente de vigilância ambiental, ajudante geral, assessor, auxiliar administrativo, auxiliar de farmácia, chefe de divisão, diretor, fiscal, gari, motorista, recepcionistas e outros. E não é coincidência, é realmente esse o número, cento e... Opa! Ela está pior, eu, tá, gente? Estava no... Tá. É que era igual. Então, 163 profissionais da assistência, né? Que é a ASB, é saúde bucal, né? É cuidador, dentistas 17, 23 enfermeiros, 7 farmacêuticos, 2 fisioterapêutica, 2 fonoaudiólogos, 46 médicos, 8 psicólogos, 40 técnicos de enfermagem, 2 terapeuta ocupacional e 2 assistentes social na rede. Desses 322, 287 são concursados, 16 comissionados, 3 profissionais pertencentes ao Estado, 12 estagiários, 4 processos seletivos. Obrigada. Você pode fazer a apresentação da parte de finanças, Evandro, por favor? Dando sequência aqui na audiência pública da saúde, nós vamos fazer a leitura do relatório financeiro. Eu queria passar a palavra para a Mari, que ela é da nossa consultoria. Bom dia a todos. Eu vou apresentar a parte financeira, representando a contabilidade do município. Eu falo, por ter algumas questões técnicas, explicar a parte técnica, mas o secretário está aqui presente, caso tenha alguma dúvida pontual em relação ao uso da despesa, enfim, está aqui presente também para esclarecer, tá? Foi apresentada a parte qualitativa, da aplicação dos recursos, aonde foi gasto, como compõem as equipes, e aqui a gente vai trazer a parte quantitativa, que é em termos de valores, o quanto foi aplicado na saúde no município, tá? Primeiramente, vale observar que tem um limite constitucional para aplicação na saúde de 15% no mínimo, Então, de todo o recurso que eu vou explicar quais são, 15% tem que ser destinado à saúde e nós vamos avaliar como foi a aplicação tanto no terceiro quadrimestre como no total. É importante falar do total agora nessa audiência, porque os 15% ele incide sobre o total gasto no ano, tá? Então, em cima do que a gente faz o cálculo dos 15%? De algumas receitas, tá? As receitas próprias do município, que basicamente é o IPTU e o ISS, tá? Junto com ele, a arrecadação da dívida ativa desses impostos e os juros e multas. Então, no terceiro quadrimestre, foi arrecadado R$ 11.214.541,94. E no total do ano, R$ 32.213.387,86. Além dessa receita, também se gasta com saúde, transferências federais e estaduais. O que seria isso? A arrecadação que é feita no Estado e na União, uma parte dela vem para o município, Por exemplo, de federal vem a cota parte do FPM, que é o Fundo de Participação dos Municípios, vem o ITR e o ICMS de desoneração. Vem uma parte para o município gastar. E do estadual, a cota do ICM, do IPVA e do IPI. Então, o município recebe esse recurso e ele é de livre movimentação. O que significa isso? Por exemplo, se você tem um convênio, o convênio ele é vinculado a um objeto. O município não pode gastar além daquilo que está no objeto. Diferente do de livre movimentação, que ele escolhe as despesas que vão ser pagas. Porém, 15%
tem que ser destinado para pagamentos de despesas com a saúde, tá? Então, como foi essa aplicação no quadrimestre e no total? A aplicação obrigatória seria de 6 milhões e 6 no quadrimestre e 18 milhões e 700 no ano. E o quanto efetivamente foi gasto? Foi gasto 14 milhões e 400 no quadrimestre e no total do ano 37 milhões 846 974 e 71. Ou seja, 30,35%, mais que o dobro da obrigação constitucional, tá? Além disso, né, ali a gente colocou no quadro também a demonstração do excedente. Se vocês observam que no terceiro quadrimestre, o excedente de 8 milhões e 400 é maior ainda do que propriamente a obrigação constitucional do quadrimestre de 6 milhões e 6, tá? Aí na parte de baixo, onde tem demonstrativo das despesas líquidas por fonte, a gente soma, além dos 37.800, que é só a parte própria, alguns recursos vinculados à saúde, que são de vínculo específico, que vem para uma destinação específica, né? Então, a gente tem recursos estaduais, que foi gasto 151.976.33. E os recursos federais, 3.442.530.69. Totalizando o gasto geral na saúde de 41.441.481.73. Tá? Então, aí no próximo quadro, a gente abre o que são esses recursos estaduais e federais. Na parte vermelha, é o que foi gasto com o recurso próprio. A parte azul com o estadual e a roxinha ali, lilás, com o federal. E depois totaliza embaixo. Então, no recurso próprio, a gente tem atenção básica, vigilância sanitária e assistência hospitalar e ambulatorial. 12.361.000 foi gasto na atenção básica. 611 com a vigilância sanitária e a assistência hospitalar e ambulatorial, 1.474.000. Aqui eu observo o seguinte, no primeiro e no segundo quadrimestre, a despesa hospitalar e ambulatorial, ela foi contabilizada lá na atenção básica. Então, você percebe que a movimentação está inteira lá na primeira linha. Já no terceiro quadrimestre, parte dessa despesa que é referente à parte hospitalar, que é o repasse que é feito ao hospital, foi contabilizada uma parte separadamente. Por isso que tem 1.474.000 ali embaixo. Se a gente somar 1.474.000 com os 12.361.000, vai dar 5.900.000. Esses 5.900.000 foi o gasto em comparação ao segundo quadrimestre de 11.975.000, ou seja, teve um aumento no último quadrimestre com essas despesas, também em função dos gastos com o hospital, tá? Então, ali eu trago o valor dos 37.645.000, que é o valor total que a gente já viu que aplicou o recurso próprio. Nas transferências estaduais, a gente tem o piso de atenção básica, o programa glicemia e dose certa, que foi recebido ao longo do exercício as receitas e ali a demonstração de como foi feito o gasto. Então, se priorizou o uso desse programa mais no terceiro quadrimestre, onde gastou R$ 141.385.74, totalizando no ano R$ 144.240.34. Depois, nós tivemos um recebimento só no primeiro quadrimestre do programa contra a dengue, né, de R$ 6.960. que foi o único recebido no ano. E depois teve um convênio bem específico para o Centro de Referência da Mulher, num valor, né, irrisório de R$ 775,00, que também não foi recebido depois. Das transferências federais, nós temos atenção básica,
o MAC, né, que é a média e alta complexidade, a assistência farmacêutica, o MAC para a rede de saúde mental, e ali embaixo, aqueles números são números de programas, como eu expliquei no início, que são vinculados a um objeto, né, para a compra de algum equipamento. Provavelmente são 3 equipamentos e a despesa da vigilância em saúde. Quais foram os valores, né? Ali os mais significativos foi para a média e alta complexidade, de R$1.150.000. Assistência farmacêutica, R$71.222.48. A saúde mental, R$148.584.88. E vigilância em saúde, R$19.511.37. Percebam que, em relação aos convênios, não teve despesa realizada, ou seja, a compra deles aconteceu antes, aconteceu ali no primeiro quadrimestre, totalizando o valor da aplicação na saúde, que aí somando os 3 itens dá os 41 milhões total investidos na saúde no exercício. Pode. A parte financeira é isso, a gente está à disposição. Alguma dúvida, algum questionamento em relação à prestação de contas? É, pois não. Seu nome? Pois não. Nós temos o relatório circunstanciado, a gente está somando para te passar o valor total.
Gostaria de perguntar se teria mais alguma dúvida além dessa, que a gente termina de somar, a gente adianta a audiência e no final a gente dá os valores, pode ser? Sim, a gente tem cópias. Eu tenho cópia, eu passo para você no final. Posso providenciar? Tem eu na planilha? Uhum. Pode, pode ser. Pode, claro. Tudo bem? Então, se tiver mais alguma dúvida, a gente responde. Daí, no final, a gente passa o valor do gasto com o pessoal. Não? Então, acho que pode dar sequência. O Val. Ah, tem? Val. Os valores. Isso. No final, isso. Pedrinho, voltando, você quer os valores separados em folha de pagamento, em salários? E os demais, e né? Os demais? Então tá bom. Perfeito. Mais alguma dúvida? Mais algum questionamento? Não podemos continuar com a apresentação e depois retornamos? Continuar com a apresentação e depois continuamos? Deixa eu saber. A Bruna, do hospital, da fundação, né, vai dar as informações estatísticas. Bruna, você vai pegar o período de intervenção e agora o período da fundação, é isso? Vou apresentar os da produtividade, os 4 meses. Okay. Bom dia a todos. O Hospital São Luís conta com 53 leitos, divididos em clínica médica, clínica cirúrgica, pediátrica, obstétrica e berçário. A nossa equipe de coordenação médica hoje, até 31 de dezembro, foi o Dr. Evandro José. Tá? No próximo quadrimestre, a gente já vai apresentar o Dr. Hernando como diretor técnico. Tivemos uma substituição na diretoria clínica também, a partir de julho de 2017. Anteriormente era Dr. Paulo Afonso, hoje é Dr. Dimas. A coordenação de pronto atendimento continua a mesma, Dr. Rafa Massad. Pronto atendimento infantil e clínica pediátrica, Dr. Sinomar. Coordenação de ginecologia e obstetrícia, Dra. Maria Lúcia. Foram realizadas 179 internações em setembro, 168 em outubro, 158 em novembro, 124 em dezembro, divididos em clínica médica, clínica cirúrgica, pediátrica, obstétrica e berçário. Nós tivemos 14 óbitos em setembro, 10 pela clínica médica e 4 pela clínica cirúrgica, 13 em outubro, 12 pela clínica médica, 1 pela clínica cirúrgica, 4 em novembro, 3 pela clínica médica, 1 pela clínica cirúrgica e 5 em dezembro, 4 pela clínica médica e 1 pela clínica cirúrgica. 31% desses óbitos foram de causas respiratórias, 23% circulatória, 13% neoplásica, 28% infecção e 5% de causa indeterminada. Foram analisados 39 óbitos nesse quadrimestre. Centro cirúrgico e obstétrico.
As cirurgias que nós realizamos hoje, tanto eletivas quanto na urgência, são as especialidades de cirurgia geral, ginecológica, ortopédica, pediátrica, urológica e vascular. A cirurgia ginecológica que está sendo apresentada aqui são apenas os procedimentos de laqueadura, porque hoje não estamos com o especialista para realizar os procedimentos eletivos. Foram realizadas 52 cirurgias em setembro, 51 em outubro, 27 em novembro e 24 em dezembro. Urgências. 7 em setembro na urgência, 5 em outubro, 10 em novembro e 8 em dezembro. Partos. Foram realizados 37 partos em setembro, sendo 25 cesáreas, 11 normal e 1 por fórceps. 36 em outubro, 23 em cesáreas, 13 em normais, 32 em novembro, 25 em cesáreas e 7 em normal. 28 em dezembro, sendo 29 em cesáreas e 9 em normal. Nascimentos por sexo. Tivemos 82 nascimentos femininos no quadrimestre e 70 masculinos. Pronto atendimento. Foram realizados 18.908 atendimentos pelo Clínico Geral, 6.190 atendimentos na pediatria, 1.031 atendimentos na obstetrícia, 953 atendimentos no ambulatório de especialidades, 460 no ortopedia. Esses atendimentos de clínico geral, pediatria e obstetrícia foram todos atendimentos realizados na urgência e emergência. O ambulatório de especialidades e o ortopedista, eles são atendimentos eletivos, são agendados. Atendimentos por convênio. Foram realizados 7.547 atendimentos pelo SUS em setembro, 7.276 em outubro, 7.077 em novembro, 6.399 em dezembro. Total do quadrimestre, 28.299 atendimentos pelo SUS. Óbitos em pronto atendimento. Tivemos 6 óbitos em setembro. 4 deles foram no pronto atendimento, 1 foi encaminhado para serviço de verificação de óbito e 1 ocorreu em domicílio. 6 em outubro, 4 no pronto atendimento, 1 em domicílio. 16 em novembro, 8 no pronto atendimento, 1 foi encaminhado para o Instituto Médico Legal, 1 para o serviço de verificação de óbito e 6 em domicílio. Em dezembro tivemos 6, todos no pronto atendimento. 11% dessas causas foram respiratórias, 22 circulatórias, 8 neoplásica, 28% de causas indeterminadas, 6% encaminhadas ao serviço de médico, Instituto Médico Legal, 3% ao serviço de verificação de óbito e 22% das causas em domicílio. Foram analisados 36 óbitos no quadrimestre. Atendimentos por município. Nós tivemos 537 atendimentos de Peró, 500 em setembro, 551 em outubro, 584 em novembro, 454 em dezembro. 94 atendimentos de Tatuí em setembro, 93 em outubro, 67 em novembro e 70 em dezembro. Cerquilho, 33 em setembro, outubro 11, novembro 22 e dezembro 20. Porto Feliz, 8 em setembro, outubro 6, novembro 8 e dezembro 14. Os outros são outros municípios que nós atendemos devido às férias também, ao paraquedismo que vem muita gente de fora e acaba passando no pronto atendimento. Exames. Foram realizados 17.054 exames pelo SUS,
Os exames que o hospital realiza hoje, tanto para paciente interno quanto para pacientes de porta na urgência e emergência, são os exames de laboratório clínico, anatomopatologia para os pacientes internados, diagnóstico por radiologia, ultrassonografia, tomografia, cardiotocografia, emissões otoacústicas e o freno lingual, que são realizados nos recém-nascidos, o teste do olhinho, também realizado no recém-nascido, o eletrocardiograma, o teste do pezinho, realizado no recém-nascido, o CPRE, endoscopia e colonoscopia. Funcionários. Bruna, dá licença um pouquinho. No quadro anterior esse de estatística, eu gostaria de fazer um pedido na próxima prestação de contas, que você colocasse comparativos quadrimestres, primeiro, segundo e terceiro. Tá. Porque para a gente não é interessante ver mensalmente, entendeu? Uhum. E sim um comparativo de um quadrimestre para outro. Sim. Se você puder fazer essa gentileza. Tá. O hospital encerrou o ano de 2017 com 169 funcionários. 20 nos serviços administrativos, 49 nos serviços de apoio e 100 nos serviços assistenciais. Assistente social. Assistente social realizou em setembro 730 atendimentos, 774 em outubro, 606 em novembro, 799 em dezembro. Ouvidoria. A nossa ouvidoria funciona de segunda a sexta, das 8 ao meio-dia e das 13 às 17. A responsável pelo setor é a Fabiana. Ela faz atendimento também via telefone quanto e-mail, tá? Essa é a pesquisa de satisfação que ela utiliza. Essa pesquisa de satisfação, ela fica disponível nas recepções do SUS e convênio e nas unidades de internações. Nós tivemos 4 reclamações em setembro, 5 em outubro, 2 em novembro e 4 em dezembro. 30 elogios em setembro, 65 em outubro, 26 em novembro e 26 em dezembro. Não tivemos nenhuma sugestão em setembro, 4 em outubro, nenhuma em novembro e uma em dezembro. Uma crítica em setembro, uma em outubro e uma em dezembro. E tivemos um médico demitido em novembro. Obrigada. Se alguém tiver alguma dúvida. Alguma dúvida da estatística do hospital? Pois não? Vamos... Essas são as cirurgias eletivas. Dezembro, na verdade, o número diminuiu devido aos médicos não estarem em atendimento no ambulatório, né? Eles também, as cirurgias, o pessoal prefere não agendar por período de férias e... Deixa eu ver aqui os outros meses. E é também de acordo com a demanda. Se tem demanda na secretaria para agendar a cirurgia, obviamente a gente vai ter uma quantidade maior. Por exemplo, em setembro, que nós tivemos 52 procedimentos realizados e foi decaindo. Se eu não tenho paciente para atender, eu não vou ter cirurgia para fazer. Então, como foi dito na reunião ontem, essas especialidades de vascular, cirurgia urológica, elas estão com a fila menor. Elas têm poucos pacientes, então por isso que teve uma decaída também na quantidade de procedimentos realizados.
Mais uma informação que eu acho que é importante, lembrando que o valor que é pago aos médicos é por pacote, não é por cirurgia. Então, independente de quantas cirurgias são feitas, o recebimento, então, o custo mensal é o mesmo. Ok? O seu Dário, ele é administrador agora da fundação, né? Então, ele está dizendo que vai haver uma mudança quanto ao pagamento às cirurgias, tá? Então, o que eu respondi, o que foi respondido, é o que acontecia, tá? Então, a ideia agora é modificar, né, seu Dário? É isso? Ok. Sim. Aquelas consultas, elas são, nem todas elas são casos cirúrgicos. A maioria delas são atendimentos que... como que chama aquela fratura? Imobilização. Isso, imobilizações. E se eu estiver errada, que alguém me corrija, se eu não me engano... A maioria das cirurgias ortopédicas a gente não consegue realizar aqui, elas têm que ser realmente transferidas por causa do nosso arco cirúrgico, não é isso? É isso. Falta do... Falta, né?
Alô, som. Alô, som. Alô, som. Alô, som. São cirurgias de pequeno porte, né, que são agendadas através da Secretaria de Saúde. Por isso, esse número bem menor do que as consultas realizadas. O que nós temos aqui, eu sou médico há 12 anos e meio aqui na cidade de Boituva, o que a gente tem percebido é cada ano que passa a dificuldade de você conseguir uma cirurgia ortopédica no SUS do Brasil inteiro. E no CHS, para nós que somos referência devido à DRS, está cada vez maior. Então, é falta de profissional, médico, ortopedista, falta de material, e com isso acaba muitas fraturas tendo que ficar internada no hospital aguardando a fila das cirurgias no CHS. Eu acho que é isso que você tem recebido, eu acho que nós vereadores temos recebido isso, mas esse problema que nós temos porque a nossa referência é o CHS. Infelizmente, a prefeitura, o Hospital São Luís, não tem condições de realizar alguns tipos de cirurgias. Atualmente, o que acontece? O arco cirúrgico, para algumas cirurgias, acaba acelerando o tempo cirúrgico. É mais rápido a cirurgia. O que foi conversado com esse novo profissional que está atendendo é que com esse raio-x portátil e a radiografia digital, alguns casos de pronto-socorro ele irá resolver aqui na cidade. Com isso, vai diminuir um pouco essa ida do paciente até o regional e ter que voltar para ficar aguardando a cirurgia internada. É, mais uma colocação, lembrando que não depende também do município as vagas, porque é vaga via CROSS, tá, as cirurgias. Então, existe uma central reguladora que controla todas as cirurgias dos municípios vizinhos. Então, é uma central reguladora que diz, bom, temos uma vaga para tal cirurgia em tal hospital. Então, não depende do município, da mesma forma que não depende dos vereadores, Pedrinho, não depende do município, tá? Essas cirurgias que são feitas fora da cidade, do hospital, ok? Mais algum questionamento? Pois não? Aproveitar a ocasião, porque é o seguinte, eu sou paraquedista aqui na cidade, e já que estamos falando de ortopedia, de trauma, eu não posso deixar de abordar esse assunto por uma questão até moral mesmo. Eu, infelizmente, perdi todos aqui, né? Sofremos com um acidente que teve trágico no final do ano passado, etc e tal. Era amigo pessoal meu há mais de 5 anos. E nesse momento surge a dúvida, né? Já que estamos discutindo sobre o que fizemos e o que faremos, pergunto: somos uma instância, estamos nos tornando uma instância turística, né? Estamos em processo de reconhecimento para se tornar a capital nacional do paraquedismo. Na América Latina, seja prejudicado, o número de atletas não para de crescer, só para
plano para que a gente veja num futuro próximo um amparo desse aumento de procura de atletas? Só isso, obrigado. Posso fazer um comentário em cima da pergunta do Vinícius? Paraquedismo, eu acho que é um assunto delicado, precisa ser amplamente discutido a nível do executivo, legislativo e sociedade, porque realmente tem crescido o número de praticantes do esporte, tem crescido o número de escolas aqui na cidade e eu não sei informar, acho que o nosso secretário de Finanças, Evandro, pode informar melhor o quanto isso arrecada para o município. Porque as informações que chegam para nós, enquanto moradores, é que é arrecadado muito pouco. E tem em torno de 13 mil a 15 mil saltos mês. Se eles doassem R$10 por salto para o hospital, nós teríamos 130 mil a 150 mil mês para o hospital. Aí nós poderíamos pensar numa estrutura de atendimento não só para o paraquedismo, mas para toda a sociedade. Existe sim, o administrador novo está aqui, existe um planejamento de melhoria no atendimento público, principalmente em traumatologia. Hoje a gente fala ortopedia, mas a gente esquece de falar da traumatologia. Hoje nós temos muito mais traumatologia do que ortopedia. Então, a cidade cresceu, nós estamos à margem da rodovia Castelo Branco, o esporte do paraquedismo cresceu, a cidade está se tornando uma cidade de intenção turística e a gente tem que realmente ter esse atendimento. Agora, precisamos também conversar para ver esse incentivo fiscal do paraquedismo, porque hoje, pelo que eu sei, eu acho que o Evandro pode informar melhor, é arrecadado dentro de 13 a 15 mil saltos, praticamente zero. Então, isso cai muita responsabilidade em cima da fundação, em cima da prefeitura, e não existe essa contrapartida do paraquedismo. É um assunto delicado que precisa muito bem ser discutido. Eu sei que no ano passado você intermediou a ida de alguns empresários do paraquedismo junto ao hospital. Na época, eu acho que era a transição entre fundação, logo depois veio a intervenção. Não, acho que não teve sequência nisso. E eu tenho certeza que o administrador novo do hospital aqui, até principalmente a parte da Secretaria de Saúde e do financeiro, gostaria muito de conversar sobre esse assunto, porque ali eu acho que é a maior fonte de renda turística da nossa cidade lá. E precisamos dessa contrapartida. Muito, muito bem colocada as duas questões, tanto do Vinícius e do Hernando. Eu acho que tem que ter uma união entre paraquedismo, saúde e arrecadação e regularização das escolas, onde hoje a maioria das escolas não estão regularizadas. Nos próximos meses nós estaremos reunidos, eu já avisei algumas pessoas do paraquedismo, alguns responsáveis, que nós teremos que sentar para acertar essa situação. Hoje o que se arrecada, vamos imaginar um faturamento em relação a assalto, essas coisas, muito bem colocado pelo Hernando, praticamente zero a contrapartida do paraquedismo. Ou seja, se a gente quer se tornar mesmo a capital nacional do paraquedismo, a gente não só tem que apoiar a isso, com certeza, eu acredito que tanto o executivo quanto o legislativo tem a intenção de apoiar, que isso leva o nome da cidade a nível nacional, mas também teremos que ter uma contrapartida do paraquedismo em nível de arrecadação. Não tanto somente para o Hospital São Luís, e sim para o município, para a gente conseguir fazer as melhorias que a gente tem no paraquedismo e também na cidade. Desculpe. Eu havia conversado com o Hernando essa semana, exatamente nesse ponto, de fazer uma visita até o paraquedismo, para a gente sentar com os responsáveis, para ver o que a gente pode melhorar, como é que mutuamente nós conseguimos fazer isso. Eu acho que ficaria bom para a saúde do município, que existe um convênio entre prefeitura e hospital,
como pode existir um convênio entre o hospital e paraquedismo, assim como eu tenho os convênios com o Sul América, com... E esse paciente que de repente salta com vocês, não é paciente dependente de SUS. Normalmente é um pessoal de um nível social um pouco melhor, que possa ter um atendimento particular ou convênio. E nós temos uma lista de convênios. E esses casos podem ser atendidos. E tem outras ações que, de repente, a gente sentando, a gente consegue conversar e acertar muita coisa. Eu gostaria só de complementar duas coisas. Primeiro, que o hospital é gestão municipal. Então, qualquer atividade que vai ser realizada lá, mesmo sendo convênio SUS, nós temos que sentar e planejar. A segunda coisa importante, ainda respondendo o vereador Pedro, é que nós temos vários procedimentos que não são realizados em Coituba pela complexidade dele. Então, necessitamos realmente de uma referência. Um arco cirúrgico para nós seria importante? Sim. Mas mesmo com o arco cirúrgico, nós não somos credenciados e nem habilitados para fazer todos os procedimentos de ortopedia. Então, nós sempre vamos depender de uma referência. Temos como municipalidade estar lutando para a melhoria do conjunto hospitalar, que é a nossa referência. Né? Não fazendo comparativo em ortopedia, mas fazendo em oncologia. A nossa referência é Sorocaba e nós usamos como referência informal o município, o serviço de Jaú. Por quê? Porque é uma qualidade melhor oferecida. Então, acaba sendo um custo maior para o município, o transporte, mas estamos procurando um atendimento melhor de qualidade para o nosso município, fugindo da regra que é estabelecida pelo Estado, que a nossa referência seria Sorocaba. Ortopedia também ocorre a mesma coisa. Infelizmente, existe um acordo que foi realizado em, acho que já há uns 3 anos, né? Que o paciente passa por avaliação no serviço e retorna para o município para aguardar o procedimento cirúrgico. Esse aguardar era para ser de 10, no máximo 15 dias. E hoje ele tem aumentado este prazo, tem muitas vezes até de 6, 7 meses. Né? Esperamos que com a inauguração no mês de abril da nova rede, da nova unidade hospitalar do Hospital Regional, que vai ser na Raposo, que está programado para início de abril, a gente consiga melhorar esse atendimento. Estamos apostando nisso. Senão, teremos que ver uma segunda opção. Em questão ao paraquedismo, é algo importante realmente, mas toda prática esportiva, grupal, qualquer evento, teria que ter um convênio com algum atendimento para aquele momento específico. Eu não sei se isso é feito nesses momentos. Práticas esportivas competitivas, né? Teria que ter. Então, foge da responsabilidade do atendimento do município. Mas, se houver algum acidente, sendo atendimento integral do SUS, eu não posso falar que foge da minha responsabilidade ética. Né? Legalmente, eu tenho um amparo, mas a minha responsabilidade ética, eu estou falando como secretária do município, não posso fugir dele. Mas, como não é de conhecimento de vocês, mas nós estamos fazendo estudos para a readequação do contrato do serviço hospitalar, até em questão essas cirurgias. Né? Como nós temos demanda que a gente não tem mais procura e outras que a gente tem, nós temos que rever o contrato. E estamos fazendo um estudo, conversando com a administração, tínhamos uma reunião já agendada, mas tivemos que alterar por motivos de se apropriar melhor da informação para poder sentar e negociar. Né? Então, o que eu queria colocar, perdão, eu esqueci seu nome, Vinícius, nós não, como secretaria, nós não estamos alheio à necessidade, estamos trabalhando para podermos atender, mas queremos afirmar que quem gerencia essas competições sabe que teria que ter um convênio para atendimento, porque é isso que prevê quando você vai fazer algum evento. Tá? Mais algum questionamento?
Mais alguma dúvida? Oscar, antes de você, só para eu fechar a parte da intervenção, eu só queria fazer algumas observações, tá? E aí você entra na apresentação dos dias de dezembro, né? Do Hospital São Luís, da Fundação. Como eu já disse, ontem nós tivemos uma reunião do Conselho, onde foi aprovado e as ressalvas, né? Essa reunião foi das 8 horas da manhã às 2h10 da tarde. Então, eu gostaria de falar aos presentes como que foi a conclusão da nossa reunião. Foi feita a aprovação com as ressalvas. O bloco ambulatorial, não houve ressalva, foi aprovado. O hospital foi feito com ressalva, porque o número de cirurgia contratados não foi cumprido, né? Então, nós não podemos fazer a aprovação. Do hospital, a falta de prestação de contas financeira do primeiro dia de setembro a dia 12 de dezembro, nós não tivemos a equipe responsável pela intervenção para prestar contas ao conselho, ok? Hoje também nós não tivemos a presença. Então, nós temos a ressalva na questão do financeiro do hospital. O bloco financeiro geral é aprovado com ressalva ao valor da contratualização do hospital. Quer dizer, o valor utilizado no quadrimestre para o hospital foi superior ao valor contratado. Então, também não houve aprovação do conselho. Ok? Agora, acho que a gente pode dar continuidade. Bom dia a todos. Então, eu vou fazer uma apresentação aqui do período que a Fundação reassumiu, que foi no dia 13 do 12 a 31 do 12. Tá? Um demonstrativo somente desse período. Então, acredito que vai ser rápido e objetivo. Aqui é um demonstrativo dos recursos que estavam previstos e o que foi realizado. Então, dá previsto, do dia 28 do 12, era R$ 30 mil, do dia 28 do 12, era R$ 660 mil, totalizando R$ 690 mil. Realizado, no dia 9 do 12, R$ 3 mil, no dia 27 do 12, R$ 25 mil, 28 do 12, R$ 30 mil. Um saldo de exercício de 58 mil e um saldo da conta, né, de 8.172, totalizando 66.172,69. E aqui eu vou demonstrar o resultado das despesas ocorridas, né, que foram efetuadas no período de dia 13 ao 31 do 12. Então, despesas contabilizadas no exercício e as despesas contabilizadas e pagas no exercício. Então, da coluna central, que é o exercício contabilizado em dezembro, do dia 13 ao 31, foi totalizado em R$ 647.754,62. E as despesas contabilizadas no exercício foram pagas dentro do exercício R$ 47.878,52. Então, tivemos a natureza de despesas: folha de pagamento, contribuições e impostos, rescisão contratual, serviços médicos. Esses serviços médicos foram do período do dia 13 a 31 do 12. Materiais e medicamentos,
contas públicas, locação diversas, serviços de terceiros, materiais de consumo, escritório, despesas bancárias, que são taxas, tarifas, no valor de R$ 239,56. E gêneros alimentícios, R$ 5.403,09, totalizando R$ 647,754,62, contabilizados no exercício de dia 13 a 31/12. Então, pessoal, esse é o demonstrativo no período em que a Fundação reassumiu. Oscar, lembrando que é mês vencido, né? Então, vocês vão trabalhar e receber mês vencido. Né, em branco, nessa coluna da direita, né? Que são despesas contabilizadas e que não foram pagas dentro dos exercícios e que serão pagas no próximo exercício. Alguma dúvida? Obrigado a todos. Eu não tenho dúvida, só um esclarecimento aí. O recurso do convênio com a prefeitura não é mês vencido, é mês a vencer. Por isso nós temos ali demonstrado R$ 690 mil, que é o valor proporcional a 13 a 31 de dezembro, deu 690 mil. Então, esse recurso deveria ser repassado em dezembro para a fundação, porque a fundação recebe, constitui as suas despesas e paga. Então, teoricamente, o repasse foi feito em atraso, fora do prazo legal. Acho que seria bom esclarecer, porque ontem na reunião foi de tudo mês vencido, né? Só por isso que eu reforcei. Alguma colocação? O que está em contrato, né? Está dentro do contrato SUS, é isso que você está falando? Contrato com o município. Dentro do contrato. Município, fundação, esse contrato regresso, repasse a vencer, não é assim. Não é repasse do produzido? Não é do produzido? No mês de janeiro eu passo. Então está indo num determinante diferente do que a gente atua em relação à esfera SUS. Porque se você for ver, eu vou receber o repasse. Não, eu estou colocando, porque eu falei ontem, fui eu que falei que era vencido, né? Então eu estou colocando que o que eu coloquei foi em cima daquilo que a gente trabalha. Em relação a, eu recebo no mês de fevereiro o que eu produzi em dezembro do Ministério da Secretaria de Saúde, né? Então eu usei a mesma lógica para explicar ontem. Essa questão eu vou estar revendo no contrato porque eu não tinha esse conhecimento. Tá? Porque se fala no mês seguinte, de acordos. Eu vou estar revendo esse contrato e então eu retiro aquilo que eu coloquei ontem, porque não se aplica ao contrato vigente, né? O nosso contrato nós vamos estar renovando agora em março, e a gente vai estar conversando sobre esse assunto. Mais alguma dúvida? Algum questionamento? A minha dúvida
com relação, antes da explanação do Oscar, referente às contas de dezembro, com a sua colocação com relação à reunião que vocês tiveram ontem da prévia, né, da prestação de contas ao Conselho Municipal de Saúde. Então, a interventora, no caso, a última interventora, a senhora Judite Belé, não apresentou as contas do dia 1º de setembro ao dia 12 de dezembro, é isso? Exatamente, foi publicado, né, sobre a prestação de contas do quadrimestre e não tivemos a presença. Não tiveram a presença das contas? Das contas e da equipe, né? Tá. Não, da equipe interventora, que deveria apresentar a prestação de contas. Mas deram alguma justificativa ao conselho? Então, foi dito que viriam hoje, mas não... É que nós temos aqui o Evandro, que é secretário de Finanças, ele sabe muito bem o quanto foi repassado no dia 1º de setembro ao dia 12 de dezembro. Não sei se o Evandro tem uns números que poderia nos informar quanto foi repassado mensalmente, né? Mas foram apresentados. Já foram apresentados. Desculpa, Evandro, eu cheguei atrasado. Depois eu procuro saber. Mas hoje, justificativa pela falta da senhora Judite Belé, não foi mandada uma carta pedindo desculpas de não estar apresentando? Não. O conselho não recebeu nada, oficialmente nada. Obrigado. A dúvida do Pedrinho. Pedro? Pedro saiu. Mas eu gostaria de fazer uma colocação. Tá, mas acho que seria interessante a população saber, né? Mesmo com a ausência do Pedro, deixa eu repassar aqui a pergunta que ele fez. Quanto foi gasto com pessoal em relação aos gastos? Os gastos a gente viu que chegou a 41 milhões. Os gastos com pessoal... 13 milhões e 800, o que representa 33,30% dos gastos em geral. É gastos com pessoal. Gastos com pessoal, 13.801.889,60, que representa 33,30%. Obrigado. Obrigado. Gostaria também de manifestar minha indignação com relação à não prestação de contas do período que houve a intervenção. Desrespeitando o conselho, desrespeitando todos os princípios de transparência, eu acho que quando você intervém, devolve, hoje eu ouvi, inclusive aqui, não lembro quem foi que comentou, que está, acho que foi a secretária, desculpa, Neuci, estou tendo o prazer de conhecê-la pessoalmente hoje, não sei se a senhora sabe, eu sou vereador João Marcusso, e eu queria colocar o seguinte. Nesse período em que houve a intervenção, nesse final da intervenção, nós temos informações e dados e números e até documentos de que esta intervenção custou aos cofres do município em torno de R$1,5 milhão nos últimos meses. E ouvi, acho que da senhora secretária, que... E eu também já tinha conhecimento disso, que até março ou abril será definido qual seria o valor. Estão sendo feitos ajustes. Foram 3 meses que ficaram para estudar. Foi isso? Me confirme se é isso ou não, para que se efetive o contrato do convênio efetivo para daqui para frente. E também fiquei sabendo, secretária, que existe uma série de exigências novas do município com relação à prestação de serviços que o hospital tem que colocar. Estive no hospital, também conhecendo
o novo administrador, e também tive essa informação, que os valores, os serviços terão que ser ampliados e os valores deverão ser mantidos, que era em torno de 1.100.000, se eu não me engano. Quer dizer, o próprio município gasta em torno de 1.400.000 e 1.500.000 para manter em funcionamento o hospital, e ele quer que a fundação mantenha, não só mantenha, como também amplie os seus serviços com 1.100.000. Se ele mesmo, o município mesmo, quando interviu, gastou 400.000 a mais em torno disso, quer dizer, é um negócio sem explicação, secretária. A gente fica, não há resposta, não há argumento para que a secretaria, para que o município exija mais serviços ainda do que o hospital tem condições de fazer, com o mesmo valor repassado. E eu gostaria de colocar isso. Se a senhora ou alguém tiver alguma explicação para mim, eu ficaria satisfeito. Não existia um pré-contrato? Nós temos um contrato, nós vamos refazer esse contrato. E foi assinado, inclusive, esse pré-contrato diz isso. Esse contrato, perdão, eu esqueci seu nome. Val Divino, Val para os mais. Então, nós estamos estudando a produção realizada e nós trabalhamos muito com produção e necessidade. Né? Então, a revisão do contrato vai estar muito na necessidade cirurgias vascular, são necessitas só de 10. Então, eu tenho que adequar o contrato à necessidade do município, certo? Eu tenho outras cirurgias que eu tenho dificuldade. Se eu falar para você que eu sei qual é a média de permanência de um paciente no hospital, eu não sei. Eu sei o que é estimado de uma média de permanência. Por isso que eu falei que a nossa reunião, que estava agendada para o dia 1º, eu pedi uma transferência para a gente poder estudar melhor e sentar com informações para estar discutindo a parte quantitativa, a parte física desse contrato, né? Qual vai ser o nosso plano operativo? A parte financeira, eu só posso discutir depois de sentar com o financeiro e ver qual é o orçamento da saúde para este ano de 2018, né? Porque me foi entregue um orçamento, né? E nós temos que conversar sobre esse orçamento. Então, até esse momento, a secretaria não se posicionou falando, você vai ter que aumentar, você vai fazer isso. Não, nós estamos em estudo, né? E se houve qualquer outra informação, não é real, né? Por favor, se tiver algumas informações, eu estou lá todos os dias e atendo a todos que me procuram. Tem vezes que tem que esperar um pouquinho e, se não puder esperar, eu faço um agendamento. Mas, até agora, eu não usei atendimento para ninguém, tá? E estou aberto para nós estarmos conversando, sim. Eu acho que é importante eu conhecer a parte, não só cultural do município, que vocês conhecem muito melhor do que eu, né? Porque essa parte também é importante quando eu vou estar fazendo um contrato. Você vai falar, o que vai entrar a parte cultural? Interessa eu saber, sim, paraquedismo é a parte cultural do município. Eu tenho que ter uma visão diferenciada, né? De repente, eu tenho um número muito grande de adolescentes gestantes, eu tenho que ter uma atenção. Então, esse conhecimento eu só vou ter se eu tiver de vocês. Né? Então, a sala da secretaria está aberta para atendê-los, né? Mas eu gostaria de afirmar que nós, neste momento, não fizemos nenhuma proposta ainda para o hospital. É Dário, né? Está aí. Já tivemos uma conversa, sim, né? Uma conversa formal de apresentação, mas não tivemos nenhuma conversa sobre um novo plano. Porque esta conversa eu estou tendo com a equipe de saúde para depois nós estarmos levando a nossa proposta. Obviamente que eu sei que a senhora chegou agora, que a senhora tem que se
municiar de informações. Exato. Lógico. Aqui. Mas eu estou fazendo esse alerta, secretária, porque a informação que eu tenho é clara. A senhora não. Mas a senhora teve, nesse pouco tempo que a senhora está à frente da secretaria, a senhora já teve esse número, eu acredito, de quanto foi o custo do hospital quando estava com a intervenção. Então, a senhora tem já números suficientes para saber que o que era não dá, né? E se for exigir mais serviços, Dário, tem que ter mais repasse, senão não vai conseguir fazer. É isso que eu queria colocar, ok? Obrigado. Só complementando, nós tivemos realmente um primeiro contato. Esse contrato de prestação de serviço vai ser feito escrito entre a secretaria e a direção do hospital e direção da, na realidade, a direção da fundação. Que aí você vai estar quantificando, mudando a quantidade de cirurgia. Por exemplo, hoje você não tem a quantidade de cirurgia vascular suficiente do que está pactuado, mas você tem cirurgias a ser realizadas ginecológica. Então o município precisa dessa cirurgia e não mais da vascular. Eu acho que essa mobilidade é que nós temos que ter para poder ajustar e atender bem o munícipe, para não ficar fila e não ficarem correndo atrás de vocês, vereadores, que vocês têm, além dessa função, outras funções. Então, é tirar esse tipo de preocupação de cima dos vereadores e atender o munícipe zerando essas filas que tem, assim como já foi zerada essa fila de vascular. Então, não há intenção, pelo que eu estou sentindo, em fazer um contrato unilateral. Tem que ser um contrato bilateral. Com relação à questão de contrato, que o Val fala, que a prefeitura quer que faça mais com menos, nós tivemos essa dificuldade quando da devolução da administração do hospital pela intervenção. A intervenção teve um problema jurídico, que ele ficou impossibilitado de fazer compras e contratações por força de um liminar judicial, e achou por bem devolver a administração à Fundação Luiz Labronice. A secretaria apresentou um plano operativo. Nós, analisando esse plano operativo, verificamos que, com o valor do repasse, era impossível cumpri-lo. Pois bem, a intervenção não poderia continuar na administração do hospital, a fundação deveria assumir a administração do hospital. Foi feito um contrato paliativo de 3 meses de duração para que, nesse período, precificasse a necessidade operativa da secretaria e fosse viável para a fundação também. Esse é o ponto que nós estamos hoje, vai entrar em conversação entre secretaria, fundação e, obviamente, a parte jurídica da prefeitura, para a gente ver quais são os termos desse contrato que está previsto para fazer agora no mês de março. Então, a fundação não assumiu o ônus de fazer sem ter recurso. Ela falou, eu faço com o recurso que eu tiver. Então, partindo dessas próximas reuniões, em que vai ter um plano operativo necessário à população, apresentado pela secretaria, e a fundação, com a sua precificação desse plano, o município tem condição de fazer os repasses? Pois bem, façamos. Se não, vamos adequar as condições financeiras e físicas que o município precisa.
plano operativo, ele tem que ser revisto a cada 4 meses, né, secretária? Ele é dinâmico, né? Ele pode ser alterado desde que nós enxerguemos alguma necessidade. Agora, neste novo contrato, que é a renovação do convênio, o plano tem que ser revisto. Uhum. Eu não tenho conhecimento, até pedi buscar, do plano que vocês estão utilizando. Porque eu tenho um plano que me foi passado, né, que, pelo que estão falando, não é o que vocês estão utilizando. Tá? Então, eu pedi para os caras encaminhar uma cópia deste plano. Eu sei que não seria quem eu deveria pedir, mas como parceria, eu estou pedindo para ele, certo? Uma cópia deste plano, até para a gente estudar o que foi colocado, né, para a gente ver dentro do que eu necessito, o que pode ser atendido. Tá? Mais alguma dúvida, mais algum questionamento? Eu gostaria de fazer uma colocação, porque eu estive presente na reunião ontem, em relação ao que o doutor Hernando falou, médico, né, doutor Hernando, em relação à prestação de contas da intervenção. Porque, assim, falando tecnicamente em relação à documentação, se eu não me engano, ontem foi mencionado que foi enviada toda a documentação, parece que aqueles 20 e-mails eram referentes toda a prestação de contas desse período, né? Na verdade, assim, eles encaminharam alguns documentos incontáveis, eu não tenho capacidade técnica de avaliar. No meu entendimento, aquilo foi o fechamento, meu entendimento, que eu não sou contadora. É o fechamento do mês de dezembro, foi a passagem do hospital, da intervenção para a fundação. Eu não sei se é isso. Eu questionei os membros do conselho se eles gostariam que repassasse esse e-mail. Era um e-mail bem carregado, que demorou mais de um dia para entrar na minha caixa de e-mails da prefeitura. O conselho não teria tempo e nem disponibilidade de estar avaliando, e nem informação técnica também de estar avaliando. E assim, também ficou de vir alguém hoje. Má, só lembrando que prestação de contas não é envio de documentos, tá? Prestação de contas, existe um modelo de prestação de contas. Uhum. Então, fundação, dos dias que eles estão sob administração, está aqui prestando contas. Certo. Tá? A parte de estatística, uhum, a parte de contabilidade. Então, assim, existe um modelo, uhum, né? E a empresa que faz uma administração, eu acho que é o mínimo que ela tem que saber, que ela tem que prestar contas dos serviços que ela fez. Uhum. Então, envio de documentos, o conselho não reconhece como prestação de contas. Certo. Então, nós não tivemos prestação de contas. Certo. Então, assim, falando em termos dessa documentação que foi enviada, eu entendo que ali deve ter várias movimentações, inclusive de despesa por despesa, que teria que ser analisada para que gerasse questionamentos em cima da apresentação. Por quê? Em termos de apresentação ao público, um olhar de toda aquela documentação, eu conseguiria trazer aqui para a apresentação o quê? O valor total dos gastos, e isso foi apresentado. O valor total dos gastos no período em que a municipalidade estava pela intervenção. Agora, eu entendo que se tivesse que apresentar de forma pontual e detalhada, despesa por despesa, seria inviável uma apresentação. Teria que olhar a documentação para que gerasse questionamento em cima dos dados. Se você participar da próxima prestação de contas, você vai ver que a fundação vai fazer uma apresentação sem detalhamento. Mas as informações, elas são necessárias. Então, eu dou a sugestão, então, de repente, protocolar um pedido dessa apresentação para que seja feito posteriormente. Mas isso está publicado. A prestação de audiência pública está publicada. Uhum. Então, é informado, foi informado. Acho que foi uma falha de entendimento em relação à documentação não ser a prestação. A prestação de contas não foi feita. No Diário Oficial do município, isso é lei, não é uma determinação do conselho. Existe um modelo que é apresentado. Desde quando existe essa prestação de contas, sempre existiu esse modelo de prestação de contas.
E sempre existiu a presença do interventor, né? Ou o secretário de saúde, na última que teve foi o Dr. Pedro que esteve presente. Ele tinha acabado de assumir a pasta, veio, explicou aquilo que ele tinha conhecimento, né? E pelo que eu entendi, ontem não houve a prestação de contas pela senhora Judite Belé, até então interventora, e hoje, mais uma vez, ela não compareceu. Lembrando também que existe uma empresa contratada que fazia administração, né? Provavelmente as informações deveriam ser apresentadas pela empresa. Mais alguma dúvida, mais algum questionamento? Eu só queria complementar o que Mariana falou, né? Na realidade, a Secretaria de Saúde apresentou o custo do hospital, porque na planilha está o valor que custou o hospital no quadriênio, né? Não esteve a pessoa legalmente constituída, mas a informação foi recebida. Dentro daquilo que a gente colocou. Prestação de contas não é essa, né? Espera um pouquinho. Estou falando que o valor foi gasto com o hospital, ele foi feito. Não foi feito dentro dos moldes estabelecidos. Sim. Né? É que foi citada a questão do secretário anterior. O secretário anterior não era o interventor também, mas foi ele que fez a apresentação e deu alguns esclarecimentos, né? Pelo que o doutor Hernani colocou. Realmente, nós fizemos, eu só queria acrescentar que este volume de informações chegaram ontem, então não teve tempo de ser avaliado para estar, talvez, apresentando para vocês. Né? Então, o que nós temos é o que o financeiro nos passou do valor de repasse financeiro. Como o doutor Hernani não estava desde o início e outras pessoas, nós já fizemos essa apresentação e eu acho que isso deve ficar em algum lugar, né, para o público ter acesso ou não. Não sei como funciona, estou perguntando. É divulgado. É divulgado, acho que é público. Então, vocês poderão ter acesso. Provavelmente sim. Eu não sei, com certeza, informar. Então, porque na verdade, veja bem, nós temos uma questão dos valores mensais, né, que foram superior ao... Porque nós entendemos que se continua o valor do contrato, no período da intervenção, continua o valor contratado pela fundação. Né? Então, 1.150.000 seria esse valor para dar continuidade no período da intervenção. Então, veja bem... A situação do conselho. Nós precisamos saber aonde foi utilizado essa diferença, né, que foi mencionado, nós não sabemos. Então, a apresentação dos valores, para a gente, não é o suficiente. Então, a prestação de contas é realmente falar, até mesmo expor se houve a necessidade maior em algum outro setor, né, de um repasse maior. Então, é isso que realmente ficou faltando para o conselho. Mais alguma dúvida? Antes de você encerrar, eu gostaria de fazer uma fala, rápida. Agradecimento, tá? Vocês viram que a equipe de saúde, quase que todos os gestores estão aqui, e eu queria em especial agradecer a pessoa da Maristela, que se desdobrou em estar captando essas informações para nós estarmos aqui hoje apresentando. Demonstrou ser uma profissional de primeira linha, tá? Trabalhou final de semana, apesar de ter família e ter todas as outras questões particulares, ela se dispôs a trabalhar, né? E estou aqui com a equipe exatamente por causa disso. Né? A equipe de saúde pretende trabalhar ouvindo a população. E quando eu falo ouvindo a população, é ouvindo esta casa, que representa a população também. Né? Então, nós estamos aí para trabalhar para a população. Né? Temos erros? Temos. E só tem erro quem trabalha. Porque quem fica parado não comete erro. Né?
Então, temos erros e estamos abertos para ouvir e, se possível, adequar. Nem sempre nós podemos adequar, né? Apesar de termos uma equipe boa, né? É algo que, quando eu assumi a secretaria, eu conversei com o professor Fernando e conversei com o Samuel, é uma equipe muito boa. Nós temos profissionais, principalmente médicos, de várias especialidades, que nós não vemos isso em outros municípios. Isso é um ponto muito positivo para Boituva. Temos que melhorar algumas áreas, sim, sempre temos, né? Eu falo que quando é muito perfeito, o Papai do Céu nos chama, né? Então, temos que melhorar algumas áreas, né? E estamos abertos para ouvir a população, ouvir o conselho, ouvir os vereadores. Muito obrigado a todos. Obrigada. Em nome do conselho, eu gostaria de, em primeiro lugar, agradecer a ordem que foi essa reunião. Eu acho que isso, assim, é um ganho grande para quem é conselheiro, quem participa do conselho há mais tempo, né, seu Geraldo? Para a gente, assim, de muita satisfação a gente ver a casa cheia, as pessoas interessadas mesmo na saúde do município. Então, isso para a gente é bastante gratificante. O conselho hoje faz um trabalho voluntário, né? É um trabalho social. E assim, a gente tem muito que aprender, nós temos muito para fazer, mas aqui... Eu posso garantir que existem pessoas dispostas, né, a melhorar, a trazer melhorias para colaborar para o município, né? Então, eu queria agradecer a presença de todos, a presença da secretária, e reforçar o que a secretária falou. Eu tenho um contato com a Maristela, não estou falando da Maristela representando, mas... toda a equipe, né, da secretaria, que trabalham dentro das dificuldades, às vezes desinformação de mudança de sistema, enfim, sacrifica final de semana, como a secretária falou. Então, assim, a gente tem que reconhecer a parceria, porque, gente, a gente só caminha com parceria. O conselho, ele tem a função, a secretaria tem a função, a população tem uma função, os vereadores têm outra, o hospital outra, mas a gente só vai caminhar se todos andarem juntos. Nós temos que ser parceiros, né? Não existe inimizade, não é nada disso. Nós temos funções. O conselho tem função de fiscalizar, né, de cuidar, mas é parceria. E a gente tem isso com a equipe da secretaria. Então, eu gostaria que essa participação, essa equipe, ela se estendesse à população, aos vereadores, ao hospital. Eu não estou colocando o hospital separado, né? Mas eu acho que a gente só vai caminhar assim, olhando para o mesmo objetivo, tá? Sendo imparcial e vendo o bem da população mesmo. Então, eu queria agradecer em nome do conselho a presença de todos.